momento, o Grêmio faturando os 3 pontos. Aí tentou, ameaçou ali fazer um cruzamento ali, o Piqueires não deu certo. E fica ainda com a equipe do Palmeiras. E segue. Não viu aí uma homenagem que eu fiz, né? Pode ter a oportunidade, tentou um passe pra ele. Um aniversário, americana do Rio de Janeiro.